Hello, minha gente! Mais um vlogão de viagem neste canal. Estamos em Dallas, no Texas. Estamos já o quê? Perdido. A gente já chegou perdido, entendeu? A gente pegou um Uber do hotel de onde a gente tava. Esse aqui é o quarto. Alexandre tá ali no banheiro, tomando banho. Já mostro pra vocês. Aí tem o lugarzinho do cafezinho, frigobar, micro-ondas, aquela coisa toda. A gente já dormiu e já acordou, né? Eu sou uma pessoa organizada. Deixei mais ou menos organizado. Mas a cama tá um pouquinho amassada ali, ó. Mas aí é uma cama king, muito boa, inclusive. Aí aqui tem TV. Achei bem espaçoso, ó. Sofá, mesinha de centro, já tá com as nossas malas. Essa escrivaninha e outra TV. Tem duas TV zonas lá no quarto. Muito bom. E aqui, a janelona que vai pra rua. Isso aqui é um blackout. Então, por isso que tá assim, né? A gente não conhece nada aqui. Tipo assim, muito aleatório, entendeu? Na verdade, a gente veio fazer essa viagem com alguns amigos, né? A minha amiga Débora, ela tem... O irmão dela mora aqui. A gente veio passar só o final de semana mesmo. É, domingo é meu nível. Eu vou 30, gente. Eu vou fazer 30 anos. E a gente vai comemorar por aqui. Vamos passear e ver o que tem pra fazer, assim, de uma forma bem aleatória. A gente vai seguir aquele povo ali. A gente pegou um Uber e pediu pra ele trazer a gente pra uma torre que tem aqui, que é um observatório. Só que aí a gente chegou aqui no meio do nada, ó. A gente falou, é agora. Aí a nossa expectativa. Dois nova-iorquinos acostumados em chegar num ponto e sair andando, aqui provavelmente não vai ser assim, entendeu? Não dá pra sair andando, porque não tem nada à nossa volta, só tem estacionamentos. Amor, a gente pega aquelas meninas ali. A gente tá seguindo. Vamos enxergar no sol. Bom, mas a gente tá se distanciando da torre, eu amor. Sei, mas a gente tá vendo ela ali. O vlog já começou essa loucura. Já se inscreve aqui no canal, já deixa o seu joinha, o seu like, entendeu? E vem acompanhar essa aventura aqui com a gente. Aquela ali, ó, aquela bolota no céu, do lado do sol, é a torre, que é o observatório aqui, que diz que é um ponto turístico pra você ver a cidade do alto. Não, dessa torre é Reunion Tower. Como é, menino? Reunion. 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 Ah, Reunion. Eu nem sabia que reunião falava assim. Não, reunião dependendo do contexto é meeting. Mas... Tá, eu entendi. Mas eu acho que é, não sei. Enfim, a gente desistiu de subir na torre. A gente veio até ela, a gente olhou e falou, não é muito bonita, não. É, não gostei muito, não. Tipo... Mas a ideia da torre é que você vai lá de cima, você consegue ver 360 graus. É. É $18 por pessoa, né? É $18 por pessoa. A gente já tá pensando o que é assim, que faz. Dá pra ir, mas... Enfim, vamos andar aqui sem rumo. Só pode subir depois de 1 da tarde, então agora não pode. Então, se a gente quiser subir, vai ter que ser na volta. Tá. Hoje é sexta-feira e nossos amigos, né, a Débora e o Kelvin, que a gente veio com eles, e como eu falei pra vocês, o irmão dela que mora aqui, eles estão tudo trabalhando hoje, entendeu? De casa, da casa do irmão dela. Então eles só vão ficar liberados do trabalho, que eles estão trabalhando remoto, 4 horas da tarde. Aí a gente vai encontrar com eles e vai passear em outros lugares legais por aqui, que aí a gente vai ter o guia turístico, né, que é o irmão dela que mora aqui, no caso. Damn. Então a gente não quis ficar no hotel fazendo nada, por isso que a gente veio pra cá sem rumo. Vamos ver no que vai dar. Yeah, I can read the signs. You need to get away. Olha só a torre aqui mais de perto, agora eu achei ela bonita. Parece que ela fica toda iluminada à noite. É que tem o ângulo que a gente tava vendo antes, ela não tava muito bonita. É, você pode comprar o ticket pra subir. Pra subir, de dia ou de noite, ou de dia e de noite. Tem. Entendi. Two times. Agora olhem só, eu tô me sentindo em Brasília de novo. Porque é grama, umas calçadas infinitas e sem rumo. Você não tem um então, lugar pra chegar. A gente tem o norte, porque tem uns pessoal andando na frente e atrás, porque do lado da torre tem um hotel. Tinha um monte de carro lá, eu tô vendo que o pessoal tá saindo e eu tô achando que eles estão indo almoçar. Então eu tô seguindo pra ver se a gente pega uma dica de restaurante. Uma dica com gente com que turista. Provavelmente não é local, não faz sentido. Exatamente, dica com quem não sabe onde burro. Tá também. Dá zero. Dá zero pra eles. We don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. E andando sem rumo aqui depois da torre, a gente encontrou o quê? Um castelo bonito, não sabemos o que é. A gente não pesquisou nada sobre essa cidade. Vamos descobrir junto com vocês e mostrar pra vocês o que é aquele castelo bonito. Bora lá.
Bom, chegamos aqui na frente do castelinho. Alexandre tá procurando na internet o que é, porque a gente não tá vendo nenhuma placa. Na verdade, a placa que a gente viu, teoricamente, diz que isso aqui é a corte, onde tem tribunal, né, essas coisas. Mas a gente não tem certeza. E aqui tem uma placa, olha, que mostra as atrações que tem aqui em volta, o que já nos ajuda muito. Então a gente viu, inclusive, que tem o Memorial Kennedy. Aqui tem as opções de entretenimento, de hotel, de comida, de shopping, né? Pra fazer comprinhas. Tem muitas atrações aqui em volta que descobrimos uma casa para ir. Pois bora, então. E, aqui, e diz também, ó, que tem um aquário aqui, tem o Museu do Holocausto. E, enfim, eu tô interessada em ver esse negócio do Kennedy aqui, a bala que matou Kennedy. Eu que tô andando aqui com o celular e eu nem sei se aqui é uma cidade que você pode ficar fazendo isso. Mas tô fazendo. Pode, eu ando com a mão no bolso aqui por baixo que eu tô com a arma no bolso, entendeu? É, o Alexandre tava lembrando que aqui no Texas, né, o porte de arma é bem mais... Fechado. Como é que se diz? Acessível, amor? Não, é legalizado. É legal, você pode, né, comprar uma arma no Walmart. É, todo mundo pode comprar você uma pode arma. Andar com ela na rua. Ou seja, tem que tomar um cuidado também, entendeu? Se aqui vier um doido pra cima da gente, igual em Nova York vem... Mas aqui a questão a gente... é que o seu doido vier pra cima de você, ele não sabe se você tem uma arma também. É, aqui é um negócio muito louco, entendeu? Então você... Então todo mundo tem arma nesse lugar. Aí você fica naquela, né? E aí, eu vou ou não vou? E neste outro ângulo do castelo, descobrimos o que ele é. É um museu, ó. Old Red Museum. Não sei exatamente do que ainda, mas não é a corte. A corte, na verdade, é um prédio que fica ali do lado. Isso daqui é um museu de alguma coisa. E bem na frente a gente veio andando e descobriu este outro lugar aqui. Que tem várias pessoas turistando, inclusive. Olha ali o tanto de gente turistando, ó. E estamos descobrindo aqui o que que é. Descobriu, amor, o que que é? Alguma coisa do Kennedy aqui. Tá escrito Kennedy ali. John, não sei o que lá, Kennedy. Esse lugar que a gente tá, descobrimos. Olhando aqui e lendo, né? Na verdade, aqui é o memorial do Kennedy. Então mostra mais ou menos a região. Na verdade, exatamente, a gente acha que é a rua que ele morreu, que atiraram nele. É essa rua aqui, que inclusive tem várias pessoas turistando. Ó, acredito que foi nessa rua aqui que atiraram nele. Gente, desde que eu era criança, minha mãe usava essa expressão. Ai, não sei quem se acha a bala que matou Kennedy. Quem mais já ouviu isso ou já falou isso? A bala que matou Kennedy. E aqui tem esse memorial. Ó, Alexandre tá falando aí com o povo. E aí eu acho que em algum lugar aqui, porque a gente viu isso num vídeo, eu vou descobrir pra vocês. Tem um lugar onde mostra filmagens e mostra exatamente isso, né? Como que foi no dia que isso aconteceu. Alexandre descobriu tudo. Conta a rota pra gente, amor. Vai, conta. Então, a parade, né? A parada. A parada presidencial. Sim. Ela desceu essa rua aqui, que é a Main Street. Ele desceu aqui e aí veio virando aqui. Aí virou à direita ali, onde aquele carro branco tá descendo lá, ó. Certo, ali. Isso, tava descendo bem ali. Uhum. Mais ou menos aqui nessa direção, onde tá aquele pessoal ali. No meio dessa rua aqui, é, foi onde eu mostrei mesmo. Foi onde ele tomou um tiro. Exatamente. Só que o legal, gente, da história, o legal assim, né? Trágico, mas... Trágico. Deixa eu mostrar pra vocês. O trágico da história é que o atirador dele estava nesse prédio aqui, ó. No sexto andar desse prédio. E ele atirou desse prédio enquanto ele tava passando pela parada aqui no carro, nessa rua. Aqui na rua tem essa marcação aqui, ó, no asfalto. Provavelmente foi exatamente nesse ponto que ele sofreu o ataque, né? O tiro. Ele tava bem aqui. O lugar que de fato é o memorial é esse quadradão aqui, ó. Onde a gente tava era só uma praça que tinha algumas informações, mas o memorial mesmo pro John Kennedy é este quadradão. Thank you.
Agora estamos aonde? No meio dos prédios. Tem umas construções aqui, olha aqui esse prédio aqui atrás. Que é Ponte Agudo, olha. Tem vários assim, que o Alexandre tá observando. Arquitetura imponente, triangular. Masculina, a gente gosta. Força. A gente gosta dos prédios, gente. Vocês já sabem, né? Então a gente gosta de andar e olhar pro céu assim, ó. Nossa, aqui não tem uns lixão na rua. É, aqui é bem limpo. E a realidade de Nova York é essa, ó. É a realidade que talvez vocês não vejam, ó, no Instagram das pessoas. Mostrando essa parte bonita. Nova York é um lixão a céu aberto. É engraçado, todo lugar que a gente vai. Ah, em todos os meus vídeos e vlogs fora de Nova York, a gente sempre vai comparar duas coisas: a limpeza das cidades e a falta de gente andando pela cidade. Então, aqui não é diferente. Aqui é limpo e não tem muita gente andando. Olha lá que lindo o prédio triangular. Olhem que legal esse olhão no meio da cidade. Só que tá fechado, ó. Não sabemos porquê, se é sempre assim, mas tá todo fechado em volta. Não dá pra entrar aí no gramadão. Achei muito legal. A gente tá andando e aqui no meio da rua tem caixa de som tocando musiquinha. Não posso deixar muito que o YouTube vai barrar. I call you up in the middle. Olha que linda essa igreja presbiteriana, muito bonita. Pra quem não sabe, Dallas, aqui no Texas, né, de uma forma geral, principalmente Dallas, né, amor? Que agora Austin já tá ficando mais... O Texas de maneira geral, só Austin que tá... É, mas aqui o Texas, de uma maneira geral, é um estado dos Estados Unidos bem conservador. Então, aqui em Dallas, especificamente, tem muitas igrejas. Enfim, as políticas são mais conservadoras também, né? De uma forma geral. Chegamos aqui, ó, no Farmers Market. Estamos esperando que vai ser um galpãozão com um monte de coisa pra comer. E eu tô morrendo de fome. Alexandre está o quê? Chocado e impressionado com a falta de pessoas na cidade. Exatamente, sexta-feira, hora do almoço. Hora do Estamos rush. No mercado dos fazendeiros e não tem ninguém na ninguém. Rua. Nem nos restaurantes. A gente passou por vários restaurantes e assim, não tem ninguém sentado nos restaurantes pra comer. A gente, esse povo não almoça fora, não. Não, né? Porque sexta-feira tá todo mundo trabalhando. Mas enfim, gente. Engraçado. Everybody else can see. A gente tá vendo aqui as lojinhas dentro do market, né? E tem várias blusas, até filmei aí pra vocês, com umas coisas escritas tipo assim, o Texas e as outras 49 B, que é os outros estados dos Estados Unidos. E a outra que fala é o que, amor? Eu sou americano, eu era americano, até... Eu sou americano até que o Texas se separe. Até que o Texas se separe. Porque aqui eles são muito orgulhosos da cultura deles, então aqui... É, eles são muito patriotas com o estado do Texas, patriotas, sabe? Patriotas. É, patriotas com o estado. Patriotas é com a pátria, eles não são a pátria. Eles são muito orgulhosos do estado deles, então tem muita bandeira, além dos Estados Unidos, né? Tem mais bandeira do Texas nas casas, enfim, do que bandeira dos Estados Unidos, eu né? Eu já vi um monte de polêmica com o texano, tipo assim, às vezes eles colocam a bandeira do Texas acima da bandeira dos Estados Unidos. É, eles são bem tipo assim. Eles são assim, eu sou... Eles queriam se primeiro separar. Primeiro Texas, depois o resto. Queria se separar dos Estados Unidos, entendeu? Uma coisa assim. Demos uma voltinha aqui no market. A gente achou que aqui ia ter alguma coisa gostosa pra comer, mas a gente não se apeteceu muito com nada, entendeu? Pode ser que tenha coisa boa, mas a gente não gostou muito. Então a gente pediu um Uber, estamos sentados aqui fora. E aí a gente vai pro um restaurante que a gente achou bem
recomendado aqui na internet. Aí eu mostro pra vocês lá se é bom. Girl, I can tell that you have something on your mind, but I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party. E como um bom restaurante mexicano, eles já chegaram o quê? Dando uma tortilha de grátis pra gente. Tá uma delícia, né, amor? Gente, tá quentinha, com um molhinho gostoso, bem salgadinho, bem temperado. Escuta a crocância. Muito bom. Olhem que bonitos pratos. Pedi dois tacos de chicken, de frango. Aí veio arroz e feijão. E o Alexandre pediu uma carne assada. Aí isso aqui é feijão, isso aqui é o que, amor? Alguma coisa de queijo? Não sei, não. Alguma coisa que a gente não lembra. A gente vai dividir tudo. Esse negócio é alguma coisa de milho, muito bom, docinho. Queijo, meu docinho. Deus, com queijo, nossa, muito bom. Sobre o taco, tá gostoso, mas não foi o melhor taco que eu já comi. Tava falando aqui com o Alexandre, a gente comeu um em São Francisco, que meu Deus, aquele taco tava bom, né, amor? Tem vlog aqui no canal, se você ainda não assistiu. Mas tá gostoso, tá? Só não é o melhor que a gente já comeu. Agora essa carne e essa pamonhazinha, que eu acho que é uma pamonha, né? Alguma coisa de milho que pra mim parece gosto de pamonha. Meu Deus, tá muito bom. E o arroz e o feijão também. Isso aqui tá muito bom. Essa carne assada tem gosto de churrasco. Parece que acabou de sair da churrasqueira. Uma delícia. E pra quem gosta de ver valores, olha, nosso almocinho básico aqui de dois pratão deu 41 dólares, incluindo taxa. E sem tip ainda, tá? Tip é a gorjeta que a gente tem que dar aqui nos Estados Unidos, nos estabelecimentos. Então a gente ainda não deu, mas já tá incluindo a taxa. A taxa aqui é mais barata do que no, em Nova York, não é, amor? No Texas. Bem mais barato. Consideraria um restaurante chique. Daqui. E foi muito barato comparado com os valores que a gente pagaria em Nova York. A gente jamais comeria esse tipo de comida aqui nessa por qualidade, com esse ambiente. E nessa quantidade nesse também. Tipo de atendimento. É, olha só, dei uma olhada no restaurante. Ali fora também tem uma varandinha bem legal, olha. Só que tá frio hoje, né? Não tem ninguém sentado lá, ó. Com luzinha, deve ficar bem bonitinho, iluminado à noite. Estamos agora aqui do lado de fora do restaurante, esperando o nosso Uber. Inclusive, não é Uber que a gente tá pedindo. Nosso Uber. Nosso Uber. Tá, enfim, nosso Uber. Inclusive, não é Uber que a gente tá pedindo. Eu tô falando toda hora Uber, porque é jeito de falar, né? Mas fica a dica aí que a gente pede aqui nos Estados Unidos. Lá em Nova York também sempre, né, amor? A gente pede o Lyft, que pra gente é mais barato do que o Uber, não é, amor? É barato, mais barato. Eu acho o aplicativo melhor em muitos aspectos. E a gente ganha os pontinhos, porque o nosso banco, nosso cartão de crédito tem parceria com o Lyft. É. Então a gente ganha os pontinhos do cartão de crédito. E a gente tem ainda a integração que eu fiz, que eu sou o Julius. Eu tô o Julius? Então, Meu marido tem então, três empregos. Eu fiz a integração lá do negócio. Eu ainda ganho milhas aéreas da Delta. Então eu só tenho vantagem. Assim, tá, enfim. O aplicativo é rosa, bonita, é. Que informação irrelevante. Tá. Enfim, a gente pede o Lyft quando a gente tá aqui. E outra dica que eu quero dar pra vocês é de como descobrir restaurantes, né? A gente faz muito isso lá em Nova York e quando a gente viaja por aqui dentro dos Estados Unidos também. A gente usa um aplicativo que chama Yelp. Vou deixar aqui. Não é publi. Podia, né, Yelp? Assim como o Lyft. Assim como o Lyft. Não é nada disso. É porque a gente usa bastante. É um aplicativo que você consegue ver avaliações de restaurantes. É tipo um TripAdvisor, uma coisa assim. É. Só que daqui, né? E é muito bom, a gente sempre descobre... Também, porque a gente não sabe. É, não é daqui. Não, acho que enfim, a gente não usava no Brasil, a gente passou a usar aqui, descobrimos morando aqui fora, né, dos Estados Unidos, e a gente sempre descobre restaurantes muito legais. Então esse que a gente veio aqui, a gente descobriu por esse aplicativo, pelo Yelp. Então lá sempre é bem confiável, assim, a quantidade de avaliações que tem o restaurante, se é bom, se não é, você consegue ver foto das comidas, foto cardápio, do lugar, do cardápio. É bem legal, a gente sempre usa, fica a dica. Encontramos com os nossos amigos e viemos de carro aqui, tô vlogando. Dá um oi. Oi, gente, sejam bem-vindos a Texas, nós estamos em nosso guia turístico, Daniel. Estamos em Fort Worth, na área dos cowboys. Ih, vamos ver os cowboys, galera. Olha, peraí. Olha a calçada da fama dos cowboys. É o nome dos cowboys famoso? John Ford. São atores cowboys?
atores que eram daqui. Que legal! Esse é ator cowboy. Esse ator é cowboy? Kid? Ah, cowboy actor. Ah, gostei. Vocês são as vitrines aqui já, olha lá. Olha lá, as vitrines, tudo com a moda cowboya. Cowboya. Agora eu tô vestindo a sol de vez. A sol. Vamos entrar numa lojinha de cowboy, pra ver as roupas de cowboy. Ih, agora sim eu tô no Texas, galera. Olha que legal os cintos de cowboy. Os cintos de cowboy é ótimo. Olha o tamanho da fivela. Oh, diferente, viu? O boy, a gente mostrando um pro outro as roupas engraçadas. Mostra aí, amigo. É o bichinho, você acha? Gente. É o bichinho cowboy. Que engraçado. Oh, eu acho esse colete bonito. Agora, olha as botas. Cadê, amiga? É um sinal que é pra ser minha. Vai, vai, pois põe. Você foi botar roupa de lantejoulo pro bote. Eu vi, amiga. Olha lá, mulher de cowboy, gente. A encaixa não massa. Eu tô amando as lojinhas daqui, velho. Tem tanta coisa legal e bonita. Olha ali, mais um monte de bota. Eu tô amando. Muito legal. Amor, quanto você acha que é esse aqui? Baratinho. Quanto é esse? Quanto? Uns 500 sente dólares. Sente o peso, sente o peso. Uns 500 dólares. Que aqui é tudo caro. Eu vi um vestidinho 955, lindo. 955, minha filha. Cara, gente pesada, duro. Viu? Eita, moleche. Olha isso aqui, ó. Esse é legal, hein? Ei, que massa. Pega aí. Esse aqui é legal. Olha. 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 Não é escrito outlaw. O que significa? Fora da lei. Ei, isso daqui é de vaca. Olhem as botas, gente. Olha uma Louis Vuitton. Uma Louis Vuitton aqui. Olha. Eu tô amando. Eu quero tudo. Só quero tudo caríssimo. Do nada. Não, sabe que eu tinha botado ele ao contrário? O moço ali primeiro. A pessoa não sabe nem botar o chapéu. Quanto custa um chapéu desse? Não, 700 conto. Não acredita aí? Gente, 699 dólares. Os negócios aqui são bons, viu? É tudo de primeira linha. As botas também são tipo 800 dólares. Bothered by dreams, ain't feeling all right. You give me comfort, say just give it some time. By the end is what's all about. So shut down every bar we find. With all kind of love, I'll turn on some honey play. You can sing along. Talk, I'm feeling just fine. You and I will always know. Estamos chegando na frente da loja do Alexandre. Alexandre Lucchesi. Amor, por que teu nome tá aqui? Alexandre Lucchesi. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should stop falling, we'll head on home again. Everybody else can see. At the end of the world, together forever is one, and I'll wait. If ever you should be in doubt, and I'll pray they never can pull us apart, and I'll wait for the time when we'll be together every day. But I know if ever we'll be led. Gente, olha que doido isso. Aqui os ímãs de geladeira nas lojas de souvenir é de arma. E eles ainda escrevem assim, ó. A gente não liga pro 911, que é a polícia. Porque eles têm a própria arma. E eles aqui, don't mess with Texas. Não mexa com Texas. Não mexa com Texas, que toma um tiro. É doido, né?
aqui o bagulho é doido. A gente entrou agora numa loja de doce, ainda aqui na estação. Olha o tanto de barril de balinha. Olha que legal. Eita bagaça. Ó, um monte. Olha a bola de caramelo de Dodo do Edu. Isso é um quebra-queixo azedo. Não, bola de caramelo. Bola de caramelo. Essa é aquela que eles ficavam na bochecha? Sim, que era gigante, desse jeito aí. Sim, mas no Brasil não tem quebra-queixo assim naquela época. Então eles dublaram como bala de caramelo, mas era um quebra-queixo. Eles compraram umas balinhas azedas, horrível. O Daniel. Tá focando, meninas? É. Vai. Menino. Pois come. Uai, não era azeda? É uma melancia azeda? Tá, é um líquido, não é uma balinha. Uma balinha é forma de líquido. Vai. Vai, coragem. Vai, não parece bom isso aqui, gente. Coragem, Marão, vai. Eco, deve ser horrível. Não é ruim, mas não é bom. Esse remédio, velho. Mas é azedo? É muito bom. O chiclete que vocês comeram antes era pior. Sem graça. Sem graça. Oh, meu Deus. Fez todo um... Sem graça também, porra. Fez todo um aparato pro vídeo. Vai ser ruim. Corta o vídeo. Quer não. Vai ficar pra provar? Prova aí. Ah, tô com medo. Vai. Foi. E aí? É. É ruim, eu achei que ia ser bem pior. Parece o caldinho do Babalu azedo. Um pouquinho mais azedo. É, fake news, que tá falando que é que dá choque nas cordas. No seis cordas. Eu amei esse lugar. Tem pessoas, tem música, tem luzes, tem restaurante, tem os cowboys. Muito legal! Olha aí, ó, olha aí, ó. O povo a caráter atrás de mim. O povo a caráter. I look out across the water. I smell the sun. In my heart, I hear the call. Quebrou a porta do restaurante. Só pra mostrar que a porta balança igual em filme. Where these rivers flow, why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna. O negócio é raiz, ó. Você pega o seu negócio embrulhado num papel. Ó, o frango. É, haja frango, hein? E o Alexandre pediu costela. Como é que diz? A gente vai dividir, porque a gente não tá com fome. Tanto que a gente encheu o bucho no almoço, né, irmão? E o Daniel pediu brisket, que é carne. Tá bom, né? Muito bom, Maquinha. Vocês gostaram do de vocês? Muito gostoso. Tá, gostoso. E tu, amigo, também. A gente veio aqui num sorvete, num picolé. É uma paleta mexicana. Eu acho que eu vou pegar. Eu tô oferecendo um Kelvin pra você, foi mal. Tô oferecendo um Kelvin, mas. Esse daí é de banana com Nutella. E esse aqui é Ferrero Rocher. Que perfeição! Chegamos no hotel, já estou de pijama, sem make, e eu já estava pronta para dormir. Eu falei, opa, esqueci de finalizar o vlog.
Então, estamos aqui para finalizar o vlog do nosso primeiro dia em Dallas. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve aqui no canal, clica no gostei. Me segue lá no Instagram, porque também sempre tô postando conteúdo por lá. Preciso dizer que apenas amei Fort Worth, que é a cidade que a gente tava dos cowboys. Gente, muito legal. Vale muito a pena passear por lá. E bom, se vocês gostaram, deixa aqui nos comentários, me conta aqui o que vocês acharam. E acompanhe os próximos vlogs, porque amanhã a gente vai passear por Austin, que é outra cidade aqui do Texas. E vou vlogar por lá também. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!